crianças, tudo bem com vocês? Hoje a Prof. Marisete quer falar um pouco sobre a letrinha O de ovelha. A letrinha O, crianças, também é uma vogal e ela tem dois sons, O. Um é um pouco mais forte do que o outro. Eu já vou explicar mais nas próximas atividades. E hoje eu trouxe uma convidada especial, a ovelhinha Lolô. Ela já vai se apresentar para vocês. Oi, tudo bem com vocês? Eu sou a ovelhinha Lolô. Quero apresentar a vogal O. Ela é tão redondinha. Existem várias palavras que começam com a letra O. Já vou explicar e vou me despedir também. Tchauzinho, crianças! O de ovelha. O de osso. O de ônibus. O de óculos.